Felipe Carpe Girão decidiu entrar para o seminário depois de já ter cursado história com mestrado na área, com parte dos estudos feitos em Veneza, na Itália. Já tinha uma carreira no magistério. Antes de ingressar na vida religiosa, eu era professor, concursado inclusive do serviço público na Prefeitura Municipal de Vila Velha, e optei pela vida religiosa. Frei Felipe já está há 4 anos no seminário. Já fez o noviciado e entra para o 2º ano de filosofia. Depois do 3º, faz teologia. Conta que foi atraído para o seminário por conta do trabalho dos frades com os mais fragilizados. Todas as pessoas que precisam de algum tipo de assistência, os frades estão sempre próximos. E justamente a causa do abraçar aquilo que a gente chama de abraçar a dama pobreza, que é estar realmente junto àqueles que mais precisam. E aí não importa se é materialmente, espiritualmente, ou até mesmo uma ajuda mesmo mais do ponto de vista jurídico, nem que seja para estar perto, para proteger aquele grupo. Como historiador, Frei Felipe conhece bem o exemplo de São Francisco para a Igreja. A história de Francisco ela é muito peculiar, ela é muito própria, porque ele era um jovem de classe média alta. Ele era nobre para o tempo dele e ele abandona aquela vida de nobreza e opta pelos mais pobres, porque ele enxerga que a classe social da qual ele vivia ou a família dele como vivia uma coisa muito perversa com os mais pobres, porque ignorava e excluía essas pessoas. Aí ele faz uma transformação de mentalidade. Ele, ao invés de ele ir ao embate dessa classe social, ele opta, ele abandona ela e passa a estar vivendo junto, né? Enxergando naqueles que mais precisam o próprio Cristo. Frei Felipe passa 1 mês na paróquia São Pedro Apóstolo no chamado estágio pastoral de férias. A experiência aqui em Pato Branco, para mim, né, é muito importante para poder não só aprender como lidar com os meios de comunicação, mas também para um estágio que chama de pastoral, né? Estar junto do povo, ouvir as necessidades do povo, ouvir o feedback que o povo tem a dar daquilo que nós podemos melhorar enquanto frades, aquilo para poder melhor servir a comunidade.